aqui. Que nós. Qual carro? Namorado. Não é você conhece, não? Nossa, Paulo, bota aí. Boa conta, não. Oi, Elcio. Tante com. Espera só um tiquinho. Quer que você... Quer que você refira um pé ali pra mim filmar. Eu vou pra mostrar como é que é. Deixa eu só ver, mostrar eles arrancando aqui. Não. Essa parte é o vídeo, né? É. 4 minutos. Hoje saiu bom, tá? Porque o material tá bom. Hoje ficou show de bola, meu filho. Giovanni doidou o cabeção. Tá esse pé pra mim, Tony. Tira essa fita feiosa aí. Arranca essa fita aí. Toma, refila lá. Nós mostrar como é que se faz.